much as the moonlight creeps into the room, you're in the headlights. I wanna feel the way you do. Remember the summer, we chased the morning light, we ran for hours. You were always on my mind. Try to make it out alive, but we left. Bom dia, gente! Tudo bem com vocês? Olha que dia lindo, sem vento! Yay! Gente, agora chuva. A comemoração é que quando não tem vento. Chuva também, Ju? Uhum. Hoje tá muito, muito lindo. Vamos ver. Olha que céu maravilhoso. Olha. Ai, sem vento, olha. A árvore não tá balançando. Um ventinho normal de sempre. Ai, gostoso. Oi, amigo. Um amigo nesse Minecraft dele aí, né? Falou aí, pessoal. 1, 2, 3 e... Ai, pessoal, tem bebê. Oi, pessoal. Oi. Oi. Quê? Tá com fome? E você, o pirulitenta? Eita. Vamos fazer katsudon. E aí, quem gosta das minhas receitinhas? Eu. Eu vou fazer um katsudon, que é um prato japonês. Bem, bem gostoso. Eu tô com muita vontade de comer. Eu vou precisar carne de porco. Eu vou usar essa daqui, farinha. Em vez de farinha normal, vou usar essa daqui, farinha de arroz. Mas pode usar farinha normal, tá? Farinha de trigo. Pode ser. Deixa eu pôr aqui. A gente vai empanar o porco. Então, coisas pra empanar. O que, que você tá pegando? Cadeira? Você vai subir aí? Tá bom. Não, espera só um pouquinho, deixa eu mostrar aqui. Até você veio, Noah. Até tu. Calma, deixa aqui. Como? Desculpa. Desculpa, mãe. Tá bom. Deixa eu arrumar. Acabei de chegar do da farmácia. E eu fui buscar lá o mirim que tinha acabado aqui em casa. Deixa eu abrir aqui. Tinha acabado. E eu tô morrendo de vontade de comer esse prato. Ele chama katsudon. É uma carninha empanada com de carne de porco em cima, com ovo, e ele é um pouco adocicado, e você come com gohan, com arroz. Ele é bem gostoso. Quem tiver a oportunidade de fazer aí no Brasil, faça, e depois vocês me falam. Gente, é muito, muito bom. Todo brasileiro gosta. E é bem temperadinho, acho que é por isso. Né, Vi? Vamos fazer? Então vamos. Então eu vou separar os ingredientes aqui e vou mostrando pra vocês, tá bom? Deixa eu mostrar pra vocês, pra depois vocês vai ficar perguntando, que eu sei. Não. Porque é uma coisa diferente, né? Pode Não, ainda não. Quando a mamãe falar pra abrir o ovo, você abre, tá bom? Esse daqui é romirim que fala. Então você vai precisar esse romirim aqui. Você vai precisar de rondashi, que é o gostinho do peixe, é feito de peixe. Você vai precisar de shoyu, qualquer tipo de shoyu que você tiver aí. Eu vou temperar a carne, não precisa, na receita verdadeira não vai. Mas eu vou colocar um pouquinho de alho seco. Uhum. Esse daqui, ele é um pouco de sal com pimenta do reino, já misturadinho. Tá vendo? Ele vem mais pimenta do que sal, na verdade. E um pouquinho do sal. E só isso, esses ingredientes que eu vou precisar. Depois, pra fritar, a panela que já tá aqui, pronta com o óleo pra fritar. E esse daqui eu vou fazer um molinho. Eu sei, esse daqui é panela de panqueca, mas eu vou usar essa daqui, que na hora de pôr no prato é mais fácil, porque ela tem um caimento aqui. Então, pra mim é mais fácil. E tem alguém me chamando aqui. Oi. Tem alguém me chamando. Você também quer fazer? Você também quer fazer? Então, vamos lá. Deixa eu lavar a mão. Vamos começar. Olha só. Posso uma coisa dessa? Agora é 3 na cozinha. 4, né? Que a Noah também quer ficar pra fazer. Vamos lá fazer, né? Deixa eu lavar a mão. Ah, esqueci de falar da cebola. Vamos precisar de cebola também, claro.
Eu vou abrir aqui essas partes pra, na hora que estiver fritando, o bife não encolher. Geralmente encolhe, né? Então, a gente vai picotar dos ladinhos. Esse bife tá grosso. Assim, mais ou menos, tá? Pra dar uma picotadinha nele. Tonight we're running on the right track. Que ela chama Mitsuba, porque ela tem três folhinhas, tá vendo? Três folhas, Mitsuba. E ela tem um sabor bem gostoso, não sei com que ela se compara, mas se você não tiver, você pode colocar cebolinha em cima, mas fica muito, muito gostoso com Mitsuba em cima. E aí, ficou bom? Você gostou, John? Gostou, Vi? Comeu tudo? Uau, comeu quase tudo já. Vi, tá com gracinha, né? Agora, vamos lavar essa loucinha. Deixa eu arrumar tudo. Ai, não aguentei comer, gente, eu não consigo comer. Mãe, eu só como isso. Tá bom? Tem que comer tudo, mas é uma delícia. Repartir com as crianças.
Isso daí, eu fiz dois pratos, né? É. Aí eu reparti dois, aí eu reparti um com vocês, que é aquele ali. E esse daqui eu fiz pra tirar foto também, né? Cheio, empanturrada, vou lavar louça, né? Deixa eu ligar aqui alguma coisinha pra ir assistindo. O que que eu estava fazendo, John? Fazendo o dom, depois. Mamãe pulou corda e a mamãe atropelou essa aqui. Atropelei não. Ai, esse dente torto caindo, olha. Tá caindo e ele não tira. Vem aqui, vem aqui. E tem uma pessoa comendo aqui na minha orelha. O que que você tá comendo? Mica? Não, tá bom, tá bom. Me poupe desses detalhes. Eu tenho 15 minutos pra poder descansar um pouquinho aqui no sofá com as crianças, né, John? Gente, pozinho da rabiola agora. Pulei corda. Meu objetivo é pular corda todos os dias. Voltar a pular corda porque o negócio tá feio aqui do meu lado, né, John? Eu preciso entrar na roupa que eu fui na cerimônia de entrada quando o Giovanni começou a ir pra escola. Eu tô na escola. E eu não quero comprar outra roupa, porque essas roupas são muito caras. E eu não quero comprar. E esse conjunto é muito bonitinho. Ai, não. Não, não, não quero. Tô falando que eu quero parar de comer essa menina e enfiar comida na minha boca. Depois que eu falo que enfia comida na minha boca, ninguém acredita. E aí eu não quero comprar outra roupa. E aquela roupa é bem bonita. E eu quero usar aquela roupa. Né? Só que pra eu entrar dentro daquela roupa, meu Deus do céu. Ai, ai. 9 pessoas agora. 9? Onde você tá em 9? 1, 2, 3, 4. 3 pessoas, né? Não, 4 pessoas. 3 pessoas, pessoal. E é só nisso, né, mãe? Agora vamos dormir em 15 minutos. Ai, tô cansada. Ai, não, eu preciso enxugar a louça. Não. Vou guardar a louça porque quando eu chegar eu sei que o Giovanni vai querer comer alguma coisa bem rápido. Então, pia desocupada é a melhor coisa que se tem. É a melhor coisa, né? Que eu. Vai, enquanto que a mamãe vai enxugar a louça, então vocês limpam aqui pra mim também, por favor. Daqui a pouco a gente tem que ir pra trabalhar na escola. Vamos trabalhar? Você se arranhou, né, garotinha? Mamãe tem cócega? Ah, eu tenho. Hã? Não, não tenho. Vem aqui que eu vou arrancar esse dente. Tchau. Até mais tarde. Não, ainda não, mãe. Voltamos mais tarde, pessoal, porque agora eu vou enxugar a louça. E eu estou passada, tô cansada. Mas vamos lá, né? Força na peruca aí. E esse modelito aqui? Olha esse pretinho. Como que ficou? Ai, que fofa. Fofinha. Fofinha. Fofinha, né? Fofinha. Tá, deixa a mamãe pôr ela aqui pra mamãe tirar foto, tá bom? Ai, te cortou. Te cortou. Dá licença, deixa a mamãe pôr ela aqui. Sometimes strange.